Ah, que chato, meu. Ficou 2 horas esperando para apitar o desligante. Ai, É faz isso, cara. parte do cronograma Isso, do cara. vídeo, cara. Você Não, estragou. tem que ser no improviso. A gente faz com tanto carinho pra fazer desse jeito aí, ó. Amassar. Igual uma paçoca. Gosto misturado. Certo. E agora, uma coisa. Nossa, cara, tô muito emocionada com isso. Nossa. Nossa, peguei um ângulo aqui, cara, que tá muito Grande, hein? gigante. É, tá lá? Jesus! Ó! Essa aqui é uma colher de arroz, tá, gente? Gigantesca, sabe aquelas de restaurante? Mas na minha mão ela fica pequenininha. Tão grande que eu Pronto! tô. Eu fiquei olhando fora do vídeo. Carbup começou. Comer um pouquinho mais. Nossa, Ah, tá. sério? Acontece. Essa primeira aqui tá muito despedaçada. Eu não vou pegar porque vai Menos. ter menos, cara. Eu como essa primeira. É. É tipo a bundinha do pão, né? Não é muita coisa, né? Mas Mas você tá comendo bem. alegria. Alegria. Pasta de amêndoas. Isso. Ninguém mais lá, agora você sabe, né? Eu achei, na verdade, que a Almond era uma marca. E eu fiquei procurando por Almond de marca. Que não tem no Brasil. Aí eu fiquei lá, Pasta pasta de de amêndoas, amendoim. acho que tem sim. Só não é tão comum. É. Então é uma pasta de amêndoas. Isso. Precisa foi uma quantidade, cara. Agora tem que pegar outra colher. Misturar, né, cara? Eu não quero botar pasta na geleia. Entendi. Só geleia na pasta. Geleia na pasta, sim. Não vai ter dentro do pote, entendeu? Entendi. Passar é outra, cara. Você não tem ideia. Geleia de morango, né, amor? Que você gosta. Olha a geleia de morango. Normal também, né? Não é zero. Não, geleia é normal. Com a fruta e tal. Alegria voltando, né? Alegria voltando. Se espalha bem assim, fica tipo um. Não, quero um cheesecake, não. Não, não sei o que você tá pensando, na Ah, verdade. tô pensando também. Eu tô pensando que eu poderia comer agora, mas eu vou ter que Gravar. gravar. É isso, cara. É o preço da Aqui. fama. Que mais? O sal a gente está controlando. Não reduziu, mas a gente estabeleceu um valor X para manter, para quando ele quiser subir, enfim, manipular e saber quanto que eu estou usando, tanto de água quanto de sal. Estabeleceu valores fixos, né? E aí a gente trouxe assim, ó, de saquinho, né? Tanto o sal como o adoçante. Não tá focando. Pra conseguir controlar, né, amor? Que daí você sabe que tem uma grama e tal, né? Ah, dá pra usar balancinha também, só que essa nossa não, quando é pouquinho assim, ela não pesa tão bem. E assim é mais prático, Mais né? prático quando você tá no avião, tudo. Pote parece um pote de sobremesa, mas não é, né? Um pote gigante. Sei que esse pedacinho aqui é meu? Não, é Tá aí, não meu. é meu? Sai daqui. Não é meu? Não. Certeza? Ai. Que eu odeio tirar o molho nessa fase, porque me estressa um pouco. Eu amo, né? Eu adoro. Eu uso o ano inteiro, mas
a gente faz o que precisa. Ele falou que pode deixar com moderação, então a gente tá... Tem refeição que eu uso um pouco mais. Batata e carne, geralmente eu acabo usando um pouco mais. Arroz e tilápia é mais facinho de comer, sem muito. Então é isso. Vamos sentar pra comer. Que momento, né, mamãe? O momento especial tá ali ainda. O melhor é por último, né? Igual a sobremesa. É mesmo? Pode comer agora também. Posso? Seu docinho. Tô liberada? Ai, eba. Eu gosto de comer devagar. Se você ficar fumando, eu vou me sentir pressionado. Era só um takezinho mesmo. Bom, pessoal, acabei de comer as bolachinhas. É uma delícia. Comeria mais 10 bolachinhas daquelas facilmente. Sem nem pensar duas vezes. Mas... No momento, a gente tem que fazer o que precisa ser feito. E estamos fazendo o que precisa ser feito. Uhum. Bom, passar um pouquinho aqui, né, conversar sobre como tem sido essa finalização, né? Hoje começou oficialmente o Carb Up. Então, desde semana passada, a gente começou a introduzir um pouquinho mais de carboidrato na minha dieta. E na medida que ele foi... aumentando esse carbo, meu peso foi caindo. Acho que ele antecipou um pouco para ir vendo como seria a resposta do meu corpo, né? E no decorrer da semana ele foi subindo um pouquinho. E hoje, oficialmente, quinta-feira, ele subiu bem, né? A base da dieta se manteve a mesma. Creme de arroz e carne de manhã. A intercala arroz e peixe e batata e carne. Arroz e peixe, batata e carne. 6 refeições no dia. Manteve a mesma base até hoje. O que ele incluiu de diferente hoje foi que ele colocou Vitargo em algumas refeições. Quem não sabe, é um carboidrato de extremamente rápida absorção. E bolachinhas de arroz com geleia e pasta de amêndoas. Em algumas refeições. Então já dá uma alegria, né? Pô, uma geleiazinha com pasta ali dá uma alegria no cara. Mas, essa semana é trabalho. Não tem muito essa, tipo assim, caralho, tô esperando o Carb Up porque, nossa, vai ser uma coisa. Não. É a comida de sempre, as quantidades mudam, porém tem um pouco. Comentei com vocês, a gente não está restringindo o sal, mas a gente estabeleceu um valor fixo. Esse valor fixo é menos do que eu uso habitualmente, que eu tocho de sal, uso bastante condimentos, né, temperos, cebola, essas coisas para refogar. A Laura caprichou bastante, então a gente tenta deixar a comida o mais limpo possível, só cozido mesmo. Aí coloca o sal na hora de comer, ainda bem que o Chad deixa usar um pouquinho de molho ali, então se dá uma ajudada a comer. Mas não é algo extremamente prazeroso você comer dessa forma, né? Então, eu pelo menos não vejo, tipo, meu Deus, não vejo lá de chegar o Carb Up por causa disso, daquilo. De uma semana vai trabalhar muito, amanhã eu vou treinar de novo, amanhã é sexta-feira, treinando normal a semana inteira, treinando pose, fazendo tudo que precisa ser feito. Aqui é bem mais tranquilo, né, para se preparar, porque não tem as outras responsabilidades em casa, né, ser pai da Bia, pai dos bichinhos, enfim. A Laura também tem bem menos afazeres aqui, nem se compara com em casa, né, então ela também consegue ficar mais tranquila. Então tá sendo muito gostoso, muito prazeroso, me deixa muito motivado e muito feliz. Fazendo o cardio ali nesse lugar bacana aqui, a cidade é bem bonita. A gente pelo menos gostou muito, lembra bastante Curitiba. De manhã e de noite é bem fresquinho, durante o dia tem um solzinho. Fica, faz até um friozinho, fica agradável, né? Tem um ventinho. Então, cara, tá... Não teria como ser melhor. Tá tudo, uhum. Tudo muito perfeito.
Amanhã tem o meeting, né? Isso, amanhã tem o meeting. Saiu. Já vai ter transmissão do campeonato. Então fiquem de olho aí nas nossas redes sociais. A gente vai postar lá pra vocês, quem quiser comprar o pay per view, pra dar aquela força, né? Aquele apoio. Isso com certeza ajuda bastante a gente. Amanhã daí tem um meeting, eu já começo os preparativos com pele, né? Tirar os pelos, fazer esfoliação. Isso já a gente vai agilizar um pouquinho até antes do meeting. Aí no sábado, mais pintura, descansar, e domingo, show day, baby. Show day. Grande dia. Passou rápido. Mas enfim, se esquecer alguma coisa, vocês me perdoem. O carbampo começou hoje. Tá entrando ainda. Então o negócio assim, né? Tá começando a funcionar melhor, não tá, né? No normal ainda. Mas, pô, queria agradecer todo mundo aí. Por todo o suporte, por todo o apoio, por todo o carinho. Desde as mensagens, no YouTube, no Instagram. Tento responder todo mundo aí. Cara, isso é muito, muito, muito importante pra gente. Às vezes você fica ali, pô... Ah, nem vou mandar. E, cara, isso acontece direto. Fala assim, ah, sei que você nunca vai ver essa mensagem. Mas, pô, você escreve uma mensagem linda. Daí, quando eu vou lá e respondo, eu falo, caramba, nem que isso que respondeu. Então, assim, eu me esforço realmente bastante pra conseguir responder todo mundo. Às vezes eu não consigo, depende da correria do dia, a mensagem fica muito lá pra trás, não consigo. Mas tenho me esforçado bastante pra, né, retribuir um pouco desse carinho. E para que todo mundo continue fortalecendo, continue nos apoiando. E é isso aí, galera. Isso aí, bora buscar que essa vaga vai vir para casa. Quem não é inscrito, se inscrevam, compartilhem, fortaleçam, deixem sua mensagem de apoio, carinho, que a gente faz tudo isso para vocês. Tá enchendo. Marretona.